Só preparar para o pouso. Vai descer. Era pro outro lado. Deixa eu ver se tá bom.
costela assim, digamos, eu tava de lado, né? Foi. Cheguei, o cara descia bater barulho. Chegamos ao aeroporto internacional de Irving, são 12 horas e 23 minutos, horário local. Permaneça com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e não se esqueça de